Welcome and enjoy yourself. Thank you.
aquele sprint, só para que saiba, é todos vindo. Lá, agora, a substituição. Dá para isso, estou preocupado. Vai ser larga. Thank you.
Здраво, здраво, здраво. Зачете се, мати. Здраво. Thank you.
Linha, linha. Vai,
Souza. Gracias.
Facciamo bene compagno, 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 compagno.
Trzymają! Thank you.
Agora vamos
Thank you.
Na frente. Gracias.